fazer uma massa de coxinha. Eu, como já cozinhei o frango ontem e temperei, eu vou fazer só a massa hoje. Na massa, eu coloquei aqui 2 litros de água. Vou colocar uma colher cheia de manteiga. A água tá quase fervendo. Vou colocar aqui uma colher de sal. E vou colocar um caldo de quinó. Aí a manteiga já soltou na massa. E eu vou colocar agora a farinha de trigo, pessoal. Eu tenho aqui 1 quilo. Então eu vou colocando aos pouquinhos pra gente ver como é que vai ficar. Olha, você pode jogar com o mesmo fogo ligado. Você joga, para um pouquinho. Vai mexendo até desenvolver isso aqui, ó. Aqui eu vou usar ainda mais farinha de trigo. Tá vendo? Vou amassar mais um pouquinho. Olha. Pode mexer. Misturou tudo. Tá vendo que ficou mole? Então eu vou jogar mais um pouquinho de farinha de trigo, pessoal. Olha. Agora aqui eu não preciso mais farinha de trigo. Olha. Tá vendo? Ainda tá mole. Tá vendo que tá mole? Ainda não tá boa ainda. Então eu vou jogar mais um pouquinho. Porque como eu faço bastante coxinha e eu vendo super bem as minhas coxinhas. Porque essa massa, quando você frita, além de ficar crocante, fica uma massa macia, deliciosa. Olha como é que ela tá. Pensa uma massa gostosa que fica. Agora aqui, ó. Você vai colocando e vai vendo se precisa mais de farinha de trigo. Ainda tá mole, ó. Então eu vou colocar mais um pouco de farinha de trigo. Agora, pessoal, eu coloquei uma colher de manteiga para dar o ponto. Agora eu vou tirar daqui da concha, ó, da colher. Vou levar para a bacia. Para quê? Para esfriar. Olha como é que ela ficou solta. Ela cozinhou bem. Olha o fundo da panela como é que fica. Agora vai esfriar bem, tá bom? Ela já esfriou. Eu já amassei ela para ficar fácil de você manusear, certo? Eu fiz assim, ó. Você pega a massa quando tira da panela, você amassa desse jeito, para ela ficar fácil para você manusear. Agora eu tiro um pouco aqui, ó. Tá vendo? Eu vou cobrir aqui para não ressecar. Conforme eu vou pegando, eu vou fazendo assim, ó, tipo uma bolinha na mão. Abre aqui no meio, ó. Abre aqui no meio, vira ao contrário. Agora aqui eu coloco uma colher cheia de frango cozido, desfiado. O tempero é seu gosto. Aí eu molho aqui um pouquinho os dedos, ó, com a manteiga. Aí eu vou aqui tirando o excesso, ó, sempre trabalhando com os dedos. Não ficou assim? Agora aqui eu vou fazendo isso, ó. Pra a massa aqui, ó, ir subindo, o excesso de massa. E a minha coxinha ficar desse jeito. Aí agora aqui eu vou finalando ela, ó. Olha como é que ela fica. Aí você vai tirando a massa e vai subindo as pontas, olha. Aí aqui você faz do seu jeito o modelo que você quer. Se é mais comprida, se é mais curta, olha. E vai fazendo isso. Olha como é que ela ficou. Se ficar assim um buraquinho, isso aqui ficou assim, aí você faz assim, ó, com o dedo, ó, pra tampar, pra na hora que você fritar, ela não estourar em você. Vamos de novo? Olha. Tá vendo? Deu bastante massa, ó. Ó, uma bolinha. Com os dedos eu faço isso, ó. Abrindo tipo um pratinho. Agora aqui no meio, ó. Vou virar se você quiser virar ela, senão deixa assim mesmo. Como você achar mais fácil. Quando você colocar o frango, você aperta, ó, com a colher, pra não ficar vento. Aí agora você vai ajuntar, passa a manteiga nas mãos, vai de novo, ó, ó o dedo grande como é que ele fica, tá vendo? Tirando o excesso da massa.
Essa massa ficou macia, suculenta. Ó, aí você vai fazendo isso, ó. Aí aqui você faz assim, ó. Olha. Vamos mais uma? Pega um pouco de massa, de novo, ó. Faz na mão assim, ó. Eu dou risada, pessoal. Quando eu vou pra minha mãe, eu fazendo coxinha pra ela, ensinando ela, ela não acerta. Mas, ó, se ficar um carocinho, você tira fora, que às vezes fica. Aí você volta de novo, amassa de novo, ó. Faz o pratinho, olha que coisa linda. Vira se você quiser. Aí vai de novo, ó, pega a colher cheia do frango desfiado. O tempero é do seu gosto. Aqui eu ponho tempero de tudo, pessoal, dentro, porque o povo aqui gosta. As criançadas aqui não podem ver coxinha. Ó, tá vendo? Abri um pouquinho aqui. Aí você vai, ó, passa o dedo na manteiga. Vem de novo, ó, fechando. E pra tirar o excesso e tampando o buraquinho que ficou. Olha. Aí você pega aqui, ó. Tá bom, pessoal? Vou fazer o restante, daqui a pouco eu volto com vocês. Agora já passei a farinha de rosca, deu 21 coxinha grande e uma pequena. Eu gastei aqui 1 quilo de farinha de trigo e 1,20 kg de peito de frango. Agora o que, que eu vou fazer? Vou pôr para congelar. Não vou usar elas agora, mas se você quiser já fritar, se caso você faça e quer fritar, você já pode fritar, tá bom? Agora eu ponho na geladeira, quando tiver durinhas, aí eu tiro e coloco no saquinho e deixo no congelador. Quando eu for fritar, é só tirar e colocar na fritadeira. Que Deus possa estar abençoando vocês ricamente. Deixe o seu joinha, compartilhe, faça o seu like e que Deus possa estar abençoando a sua família.